Eu já tô aqui com as partes do nosso coelhinho todo cortado. Ele é um coração. Aí você vai colocar ele de cabeça para baixo. E vai reservar a outra metade. Aqui eu tenho as orelhas. E tem o miolinho da orelha. Então, o primeiro passo é a gente pegar um pouquinho de cola quente e colar o miolo da orelhinha, tá? Pronto. E vai fazer a mesma coisa aqui no outro. É super fácil, super simples e é uma delícia de fazer. Para quem é apaixonado por artesanato, é super prazeroso. E você pode fazer para lembrancinha, para vender, para presentear. Aí você vai meio que montar, só posicionando aqui, ó, a orelha, a outra orelha, só para você saber aonde que vai ficar os olhos. Eu tô usando o olhinho que mexe, mas se você não quiser gastar, você pode fazer o olhinho de feltro mesmo, tá? O nariz, eu comprei esse cordão de pompom aqui. Então, o que que eu faço? É só cortar uma das bolinhas e colar. Aí, vou colar os olhos também. Colar o outro. E pronto. Aí você vai ter duas opções agora. Ou você borda com linha de crochê o bigodinho, ou você pinta com aquelas canetinhas de tinta permanente, tá? Então, montando o rostinho, já dá pra você saber, né, onde vai ficar os bigodes, onde vai ficar a boca. Dá pra passar um pouquinho de blush aqui nas bochechinhas pra ficar rosadinho. Então, já dá para tirar as orelhas e fazer isso, bordar aqui os bigodes e terminar o rostinho. Depois que terminou, aí nós vamos juntar os dois corações, vamos costurar, deixando um buraquinho para encher de fibra e fecha. Só depois que a gente vai vir e vai colar as orelhinhas e terminar de personalizar nosso coelho. Então, eu vou fazer tudo isso e já volto com vocês. Bom, pessoal, depois que a gente costurou e encheu de fibra, bordei e colei o narizinho e os olhos. Aí, olha, eu cruzei aqui as orelhinhas, vou colocar um pinguinho de cola aqui e vou colar. Depois é só vir com a argolinha de chaveiro aqui, ó. Se quiser colocar antes é até melhor, porque daí costura e depois com a orelhinha tampa o detalhe da costura e fica com um acabamento perfeito, ok? Vou fazer isso e já mostro a finalização pra vocês.